Olá, galerinha do YouTube! Hoje eu estou aqui para mostrar para vocês mais um vídeo da galinha pintadinha e nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como criar a galinha pintadinha. Vamos iniciar? É isso aí, galerinha. Esse foi o resultado final da nossa galinha pintadinha, feita aqui com massinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, clique em gostei, compartilhe com seus amigos. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e fique por dentro das atualizações. Muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau!